Povo indígena Paiter. Pela falta de entendimento das línguas dos índios da região, os trabalhadores das frentes de contato da FUNAI passaram a chamá-los de Suruí, pois assim pensavam que os Orós, seus rivais, o chamavam. Na verdade, era Iorei, ou inimigos que têm os rostos pintados. Eram muitos. Passavam dos 5.000. Conta a história de seus antepassados que eles dominavam uma área que se estendia desde Cuiabá, no Mato Grosso, até Ji-Paraná, em Rondônia. Guerreiros destemidos, de personalidade forte, que lutaram e lutam por seu território. Encurralados pela força da ocupação dessas regiões, tiveram sua população dizimada a 1/5 por doenças e conflitos. Seu território foi reduzido para uma área menor que 250 mil hectares, próximo a Cacoal, intitulada Terra Indígena 7 de Setembro, dia do contato com a FUNAI em 1969. Apesar de todas as dificuldades, esse povo, corajoso por natureza, superou barreiras, preservou a língua, a cultura e os mitos de origem. Mapimaí, que quer dizer festa da criação do mundo, é um desses mitos. Maueda pine petoi perdena toya biene. Aya moito changajena mater wale sintalaga made daina mai. Aya mi kabandena pinene ete ngamire ngamebei makorei hede. Paitereña eicha. Aya vei perdena oeicha ene. Homa kiena oeca ene yetirka nemekene. Aya moi homa nga oeca y makaka. Nana ipereme ene paitereika. Kabana ipereine po. Eye ete. Eya moi. Aka nento ya hona iya. Aka nento ya homa nga vena iya. Ema nga aka. Aya mniga bo mapima ime perdena. Ebo humangal meredena hogabanga yabanga ngape manga baga majo da kiene. Wale meredena ahiga yede macho da ngaene baga incha buya kani poeda unga. Ebo oyede ama ura nga etiga, a yabanga etiga, ama atane hame chaweka etiga. Ana te estoy perdiendo ya y chapo toya ba y ve mangato ya paitere ya Ministerio del Medio Ambiente y Asociación Canindé y cha proyecto manga ella ve que toya dana to mamá que ella cuba ve jamena a iscañaba a jacuba ve carne a jarna ella va cubaba ella de oficina maqui toya odeya. Yo no tengo que hacer nada.
Oye, ne, yo no pata que ya tiene, o sea, hay que, ne, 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 anda, a me, a ya tiene, en la ma, ya la hino, hijo, toma, ocupamos, ebe, yo no tiene, taca, a nam, de, a nam, lo he puesto, no taca, ne, muy este de, ya yo me china, ocupam, ne, muy este de, no me persina, ya va mi amanga, por un pichán, ya, ne, Evet, ne onda yeka, kırk ay ne onda yeka, yeka cene hem onda yeka. Ateye, yeka iki ne mi? Yeka iki ne, hadi ne evet, hadi ne me takayı. Faz muito tempo que a gente não fez uma pimaí. Agora a gente com esse projeto, a gente está começando a ensinar nosso jovem que não sabe fazer frecha, a menina que não sabe fazer artesanato, colar, fazer barro de... tudo artesanato que mulher faz, todos, a menina hoje não sabe fazer. Então, esse projeto está ensinando muito esse nosso jovem, né? Mater, estou esperando, estou aí, já me deixando, estou aí, já tirei. Acabei, já, né, meter o laco e maquitar a... A mate de echar. Garba ya está perdiendo el cuello. Es bumichang y tiene ahora que. Ella ve y perdiendo. Año con la mire y la me ve y más corre de la etigen. Una taja de na eve pinta y en el enan, una taja de na wake en el enan alaba en la perejameicha, una taja merejameicha y de quien en el enan. Ella cadea y tira behagana, mapima imniga y manga, y shara de na, humanga manica en an, ebo en te iwa y haga manga. A partir de hoy, nos comenzamos, nos ya separamos a. Da turma, só entre nós que vamos aqui trabalhando. Então ele vai fazer o xixa dele lá. Então nós não vamos chegar mais lá perto dele. Qual é o grupo que está fazendo a xixa, mano? É grupo do Gamir. Então esse aqui é grupo do Cabanês que vai ser. Vai tomar o xixa, né? Então é. A partir de hoje nós começamos nosso trabalho e hoje à tarde vamos começar a trabalhar já fazendo flecha e sinal a chuva que mais novo, né? Então aí que nós vamos trabalhar. Ella ve mal, ella ve mames la mena. Talle materena mapimain, este y yo de Hagama, Iwaya. Nane y netigue en Tara, ne mandena, cabane y cabi. Este, como es en Mojerón de Nenate, Pajenena, ne maye y harca bit paitrein. Este anjawe y chap ngaraka y abdena wale nena en atene y atir tirene. Este ngakoya kaho maan hudir muyam baga y atire kar. Mapimai me hadde tiga y vejede hadenan este tiga y de materena. Y veje dichena, estoy cabiena, ne anambo, y bajie man puede min, allá veneco, tallen y veje me dichena, vieja poe y oye llena buda. Ebi eti dena, y chira acá no tena tinen, ateta piene. Thank you.
La la de dena e tigen y tirtir ebo ambaga ho emakia la batetajen. Cabane yamai tajena ena toya ye toya ichamai toy temanga mai ye dejame manga ena kudata en ebenate. Anante estoy preto y hecha por apugaica. Meirelles, o que você está achando da oportunidade de estar aprendendo o artesanato tradicional do povo paité? Nem e por ter entrado aqui bem nevo de na nem toia pato je toia hoje manga para mim toia dando manga na toi kubat na ella vende cuya tiene power tiene amiga da pini mai ma kubat to hina to ei kan yehina mai tena po eno to hina hama mi i ma choto kubat to yade to yapa to ji i pi mai ma to hede mai teken mi chan ita ja orena e bubagena a poverena ana ande to yana po mai ken ye mai Etem michan itajene na tawe kikaena na te mushora mater paka ma po pai terejene i e mai na ve kain. Ella bedena ana te i hame pere ya po tajena ma mbuga diwe i chao me ken aha ahi we chao pai te na i amina bagen. Vaya, pimi ya nga bingam umayhan mojaron de kena tama toa kain, nema ma toa kain. Ebi jigabo umayhan mojaron de nena tena ambu hi eha biwanya kabanay pi poyam ngene budno. Ano mo ito para yung mater po ay de mitad yun yung heme mga ay nakabi ang wawana kayo na po ebo yung makia deng yaya yung mga ano ene yaya yung mga maraya de makia yung heme mga deni kayo na etiga na ngayon yung mga na ay himato ala benike Ebo e michan itajena vexu manje pi auren ye tirena ebo merewa ne amante toyan ye na po kwam na taka. Itabiraca. Não mirei,
nga me veje na etige na anya na nguya yemanga yene etige ni hemekin Cabaneje en Bagena Hareche, este Mike Yema, a Mai Arcadi, Mati. Etiga paga amigabo mujeron de na nema ehamambia keni jigabo ebo matobe hameni ni kene buda ya mnigena mato ala de ena palai pa we chamare de manandi kaitiga eten ye tirkane yakade kabane dena ai aharna ai paitane ya badena etigena nga manga ikabika tala banga ena en ye deni ye mangi wa ba kena man ये बेकान ती ए परे या पोरे माइंडित की ताजना ए ना मंगारे कले देने बुद ए तीगा बगा लारी च बगा पाई तेरे जना ए अहिगा ए दे चने ये किन Ah, tía de acá, ¿quién engañó? ¿Ve? Ah, tía de acá, ¿quién engañó? No. Ay, amiga. Está llena de catare, cabane de nave caíne, budo. Ella viene con esta llena a pura en la manga red, manda a camar y venen.
Este ipka taje katajena ipka tao ma je katade na wechina man ella ipka tai ne kachene koina a pariblare na po Este na uma de taca que está de na cama me na taca imani. Olha aqui, vamos cá. Olha a mané, vamos cá. Aí a mambi o majan e Merelli João Palinha e Jorena e o baixinho na outra cabina e o aí cabina. Aí a veica tá genena tela na nem a arena tá caindo e bo a me cana tá poeira na teta caindo. Ella ve que en talla calle pía cae de metal el lago chena y botó y jare y apoya muy bien. É boa, tira tá de na cabana e pia. Aí a amiga tá de orelha e diga a torre, né? Benam.
metare la pa bien na mire y sab na bien. Ey, yo deja de ahora en la manguetera o era en esta cabina. Ella ve y ve una maña y ella una cabana y una mano te estoy para ella estoy a Juan y vas a poder ir su maña. É boa em Lamã, é ado em Moribe Choca, Anate, Aguani, Choca, tá indo por. É tiga boa na tarde, é pia tira a vedenta caena, bagateren. Ebo toye ni ya tira wa sha meo mi ta ka ene une toye na chichate na etige na man ebe na un toye ta ka ye ke toye na toye china man ebo de ya be gen toye ye tiri waten Depois de tantos anos de contato, o que você sente em ver o povo suruí festejando o Mapimaí? Eu acho que isso demonstra a grande força da etnia suruí, como de todos os índios em geral, no fortalecimento da sua cultura, da sua tradição, das suas raízes. Isso demonstra que é possível se conviver com culturas e valores diferentes dos nossos, e ao mesmo tempo haver um relacionamento de paz, de compreensão e o sentimento de que todos habitamos o mesmo planeta e há espaço para todo mundo. Ebana botoy para ella materia tira puede manca bana llena y va en y man ebana te to llena to y te man ta caena y man la gana huacaren.
Ebo humangare ya mambitaje na ankaboto ya poya buena mojeron kena. Ebo ede na baga paiter kena mawaina. Ante ya kana poene na tena agota mangiri epine. Se nenhuma das atividades tivesse acontecido, só essa festa que está sendo realizada depois de 12, 15 anos, não é? Eu acho que já valeu tudo, não é? Porque rememorar o mito de origem é uma coisa muito importante para o fortalecimento de um povo. E é isso que vocês estão procurando, o fortalecimento de vocês. Ebanante toy para yama pima impo toye machor tranato hi budde. Ella beca toye de an ibe kikini yabde maitete ibe hameyon ibe pion toy kai maiteran. Ella beneko toye de yetebo toy ni manga poten ibe kikin toy kai. I'm gonna go to the bathroom.